feliz, como diria aquele cantor carioca, parecendo pinto no lixo. Tão alegre que o movimento desse aqui, gente, é Belo Horizonte mais feliz. Você imagina o que é reunir 150 mil pessoas, todas sorrindo, todas felizes, todas alegres, todas defendendo uma causa, defendendo um Estado, garantindo a diversidade. Belo Horizonte está de parabéns por acolher essa 23ª, e eu espero que os belo horizontinos todos se orgulhem desse movimento que está acontecendo aqui agora.